Então, esse sentimento de amor à terra, tu não precisa ser um tradicionalista. Tudo no começo era campo. No começo tudo era rural no mundo inteiro. Havia todo um acervo tradicionalista que deveria ser mantido como essência e rompido como forma. O que que esse movimento acabou gerando? Primeiro, o que eu botaria no altar, a renovação estética de uma arte gaúcha. A lua é um tiro-alvo e as estrelas bala-bala. Vem minuando e eu me salvo no aconchego do meu pala. Se troveja, gritaria. Até 1970, vamos precisar assim, nós não tivemos no Rio Grande do Sul expressivos festivais voltados para compositores de poesia e música que falassem sobre o Rio Grande do Sul e arte regional, digamos assim. Nós tivemos uma década inteira, que foram os anos 60, dominados por descobertas da música brasileira e na música internacional. Então, os anos 60 são os anos dos grandes festivais de MPB. Então surge a Califórnia Canção Nativa, que muda completamente a fisionomia, a cara da música regional. Música, Picardia, autores Tomás Barcelos e Dorotel Fagundes. Intérprete, Iraci Rocha. Desejei ser como o velho que vai passando sozinho, sem repisar o caminho. E começou a se ver agorizada nas ruas, nas praças de Porto Alegre, aqui com a térmica de chimarrão, com seu mate, de bombacha. Então criou assim uma série de hábitos, sabe? Uso da bombacha, erva mate, vida noturna, bares, se abriram bares temáticos do Rio Grande do Sul em todo o estado. Qualquer cidade grande que tu fosse, ou média, tinha um bar nativista. Bueno, era impressionante. Não se veía nem em Uruguai, nem na Argentina, as coisas que se veía aqui em Rio Grande do Sul. Eram filas para entrar. La casa a veces con 400 personas sentadas y tenía otras 400 afuera. Impresionante. Meu Deus, eu não sei nem enumerar a quantidade de segmentos que se apossaram, eu também diria, desse sucesso do movimento musical. Acho que o nativismo trouxe para a gente, que é um país muito jovem, a noção de que o mundo todo é regional. Todas as pessoas do mundo fazem parte de uma região e têm uma identidade. Eu não tenho receio nenhum de dizer que a nossa canção regional, ela se dividiu em antes e depois do ciclo dos festivais. Quero cantar tua história. Quem me mantém até hoje na cena é o público
dos festivais nativistas do Estado do Rio Grande do Sul a partir da Califórnia de Uruguaiana, que eu tenho um carinho, uma gratidão assim, imensa. Esses dias eu ganhei o Grammy, né? Cara, o prêmio mais importante da minha vida foi o prêmio da Califórnia. Porque é a circunstância, né? Porque é a circunstância que vira a chave. Eu tenho muito medo que se perca uma essência gaúcha, que é delicada, mesmo quando épica, quando guerreira. Ela tem uma certa introspecção, ela tem uma certa nitidez gaúcha, não pode ser perdida. Nós vamos semear, companheiro, no coração. Manhãs de frutos e sonhos, pra um dia acabar com esta escuridão. Nós vamos preparar, companheiro, sem ilusão, um novo tempo em que a paz e a fartura brotem das mãos.